Sura Weaver Cruz awe bo persona kinang ta na corte of bo persona ta akinang na corte como parlamentario naturalmente no saco bota un abogado tambe ne momento na aki dos mita assumi ku bota kinang como abogado kiko ta e caso ku lo bota bai ta tratando awe Eta sine kina Elvis si bota corda na fin di 2010 birant 2011 ta bota ti un assunto di cobramento di belasting illegal kaminda ku minister e momento inanang a decidi Dico e nota bai tene conta co full e inflacion di e ai 2010 bai pa 2011 anto sino co leita stipula che tinco tene conta co ne e tinco baja e tabel di 2011 compara co 2010 menestra decidi che ta hala lei un banda che nota wari co le lei nota applicable pe e la saca e tabel di 2011 sin tene conta che inflacion no stiamo inflazi correxi Nos mesora den parlamento kama hala su atención, nos llamo reunión urgente kune, nos apapia kune, ela referina consejo nan que la haya di experto nan que no quiera duna nos copia. Aina ma di bon corazón mi digo ne posa minister, tu mami consejo nan kinana ma ponere papel dune e di no per nos mesedia sen. Que mente un medida ku gobierno tanto minister di atuma y pese no pora tene cuenta ku e inflación, e inflaxi correxi den e tabel. Nós começamos uma ação na sede de MEP, mas você acorda que você tem por abinha um bazuar script. Então, na fevereiro e março de 2011, nós entregamos 105 bazuar script, de nome de 105 gente. Então, agora que nós entregamos isso, e caminha está com o seu processo. E agora, por fim, está sinalou que o corte vai tratar e promedio caso não aqui, Kuta uno ku blasting inspektora bisa no minota tenen kuenta ku bazuar mita hasi lo ke ministra bisa mi hasi i bai wak bo som no mana korte wal ave no sana korte i ave mita representa des e caso e pro me di exchange 5 na i a decision di ave lo conta tame patura exchange 5 nan ku no sa representa mi por considera esa ke ore un test case Assim mesmo, é well, um caso real, é um test case nota sempre tem um vítima, é para por si acaso tem um, que não é um real, é para change 5 renda real, tur luna que não paga extra ou demais belasting, eigenlijk, para ser long belasting que agora estipula para não pagar, para não tur eigenlijk paga, está demasiado alto. É para variar em cada caso, é nota um suma que está hopi alto, pero tur luna não conta 2011, 2012, 2013, está hopi correção tem que tomar lugar. Que agora que não, nós vamos pedir juiz para ordenar na governo para baixar a tarifa na ecoteiro workende craft essa com força retroativo e rebaixar a belasting que tur gente tem que pagar na uma maneira ou outro ao governo pode me dizer assim pero tá três anos tá hopi gente vale sei não tem nosso assunto sei não tem nosso problema sei tá problema de governo por isso nossa taxa governo de janeiro e fevereiro acaba 2011 para evitar o problema escalar na forma aqui agora tem caso aqui seja qual seja e sentencia ku kai awe of a base di caso aki un sentencia kai eta bai bira un precedente pa ambos partido dos dinge caso aki tanto pa belasting kantor si nan gana como nos bise comunidad si dinge caso aki comunidad gana Sim, é um caso que também tem consequências hopi hopi leu. E me espera também que haja atenção devido. Ah, bem, também tem veredicto, ao menos não é usual, começa um dia de tratamento e corte de belasting está dando seu veredicto. Usualmente, ah, de dia em que não trata diferente caso na Aruba, tu recaso não de belasting, mas ainda tem caso para não tratar. Depois não vai back, anterior não vai estudar caso na máxima. Isso é usual. Bom, se ah, tem necessidade, ou não sente necessidade para dar um veredicto de viagem.